Olá! Hoje nós vamos falar sobre um grupo que há 26 anos acolhe pacientes com câncer de cabeça e pescoço e seus familiares. O Grupo GAL é aquele ombro amigo de quem busca apoio na fase do diagnóstico até sua reabilitação total. O Rede de Inclusão já está no ar, fique com a gente! A criação do Grupo de Acolhimento a Pacientes com Câncer de Cabeça e Pescoço, GAL-CEPOM, foi uma iniciativa da fonoaudióloga Elisa Vieira, que é a nossa convidada de hoje. Bem-vinda, Elisa! Um prazer estar com vocês hoje e divulgar o trabalho que vem sendo desenvolvendo nesses últimos 26 anos. Obrigada. Elisa, conta pra gente então como que começou o GAL. O GAL, na realidade, foi uma iniciativa que eu tive baseada em experiências americanas e europeias de grupos de acolhimento a pacientes com câncer de cabeça e pescoço. A ideia era, na realidade, acolher esses pacientes e os seus familiares e também para que a gente pudesse criar, né, multiplicadores de informação para a sociedade em geral, para esse tipo de câncer que era muito pouco conhecido e que ocasionava grandes perdas, que era da voz, laríngea, e que esses pacientes ficavam à deriva, né, na sociedade, isolados. Então, a ideia era juntar esses pacientes para que a gente pudesse criar, né, uma força de informação, um local de compartilhamento e troca de experiências mútuas, né, e de apoio uns aos outros. Não só para o paciente, como também para a família dele, né? Como você colocou. Exatamente, porque os familiares se sentiam muito, a palavra mesmo é impotente, diante da perda da voz do seu par, ou do pai, ou de marido, e eles não sabiam como fazer aquilo, né? Porque é uma reestruturação e uma ressignificação da vida desse paciente, né? A gente tem que entender que a nossa voz, a gente não dá o valor que nós deveríamos, porque a voz, ela faz parte da nossa identidade. E quando a gente perde a voz e a gente tem que aprender uma nova voz, que seja por uma laringe eletrônica ou por uma prótese traqueoesofágica ou até mesmo pela reabilitação, que seria uma voz esofágica, aquela voz perde as características que a gente tinha antigamente. Então, essa voz que eu e você, Michele, temos hoje, se nós tivéssemos um câncer de laringe e tivéssemos que passar por um procedimento cirúrgico, nós perderíamos. E isso fala de nós, né? Fala de quem nós somos, da onde nós viemos, do nosso sotaque, da nossa educação, da nossa formação. Isso tudo é perdido quando a gente perde a voz. É, exatamente. Eu até, quando comecei a pesquisar sobre o assunto, eu li muitas coisas sobre isso mesmo e me coloquei um pouco no lugar, né? Como a voz é importante, ela é a minha identidade, né? E aí a gente consegue se aproximar mais dessas pessoas, desses pacientes que passam por isso, né, Elisa? Exatamente. E ocorre um estranhamento muito grande de outras pessoas, né, da sociedade em geral, mas também principalmente por causa do traqueostoma, né, que é um buraco, é um orifício que fica aberto no pescoço. Hoje, né, com as novas mudanças na lei estadual, o nosso estado, em Santa Catarina, nós somos o primeiro estado no Brasil a fornecer pelo SUS o protetor do traqueostoma com filtro, com adesivo, que traz uma qualidade de vida enorme para esses pacientes e que não geram tantos constrangimentos quando esses pacientes estão em ambientes externos ou mesmo em ambientes internos como restaurante, igreja, e que tem que estar expostos a terceiros que nunca viram pacientes como eles. Uhum. Né? Porque toda a tosse e toda a secreção sai pelo traqueostoma. E se não existisse esse filtro e essa proteção, aquilo tudo é expectorado e o barulho, ele é muito estranho. E quem não conhece se assusta. E não tem nada de não tem nada de contagioso, porque é uma secreção igual como sai pelo nariz quando nós estamos gripados. São, né, tantos detalhes, né? Então, isso é um ganho grande no estado de Santa Catarina, né, que o nosso governo atual aprovou, né, o fornecimento, né, dessa proteção
Assim como existem os ostomizados, os traqueostomizados hoje também ganham para poder ter uma qualidade de vida melhor e poder dar continuidade na sua vida profissional, pessoal, social. E isso é um ganho gigantesco. E é sobre essa qualidade de vida mesmo que o Gal trata, né? Que acolhe, que vocês conversam nos encontros. Conta um pouquinho mais sobre esses Exatamente. encontros. Exatamente. O GAL, ele surgiu lá no início, nós fazíamos reuniões e era muito interessante porque a idade, a faixa etária dos meus pacientes, há 26 anos atrás, estavam sempre acima da década de 50, 60, 70. Há 15 anos atrás, há uns 15, 20 anos, mudou isso, né? Os pacientes começaram a ficar mais jovens, então, a partir da terceira década de vida, então, eu tive pacientes com 36 anos, com 39 anos, com câncer de laringe, tá? E também tive pacientes mulheres. Então, durante 17 anos não apareceu nenhuma mulher. Hoje nós temos no grupo várias mulheres com cirurgias de laringe, tá? Então, com essa mudança de perfil desse paciente, o grupo, né? Ele foi se estruturando de uma forma que eles até resolveram criar a Associação de Câncer de Boca e Garganta. Então, a partir do grupo GAL, que foi um dos primeiros do Brasil, né? Porque em 1995, no Brasil, nós tínhamos, se a gente contar, eu acho que a gente não tinha uma mão cheia de grupos, porque como eu viajava para o exterior, eu conhecia, né, os grupos de apoio americanos, que eram muito já bem estruturados, né? A bibliografia naquela época era toda em inglês. Os grupos de apoio também na Argentina também, eles eram bem estruturados, tá? E eu disse, vamos lá. E na realidade, quem deu assim essa. Não, eu não, não foi uma inovação que eu fiz. Eu simplesmente repliquei experiências já que eu havia lido, estudado e visitado, mas por causa de um paciente que eu atendi no hospital universitário, quando eu fazia o estágio, que ele disse, Elisa, nós temos que fazer uma associação. E ele foi me ensinando muitas coisas das quais eu fui aprendendo também ao longo dos anos com os meus pacientes. E dali, então, todos os pacientes de câncer de cabeça e pescoço, de laringe e os de boca, eu fui fazendo registrando nomes e endereços, e quando eu comecei no CEPOM, no mês seguinte, eu já fiz uma chamada e ali nós começamos, e até hoje a gente não parou. Só paramos com a pandemia, mas vamos retomar agora no final desse ano, para o ano de 2022 nós retomarmos os encontros. É um trabalho muito bonito. Inclusive, nós preparamos uma matéria com depoimento de um participante do GAL que só reforça a importância desse trabalho lindo. Vamos assistir agora? Receber o diagnóstico de um câncer traz muitas incertezas ao paciente. E quando se trata de tumor maligno na laringe, a doença pode causar problemas vocais que variam de moderado até a perda total da voz. O Márcio Delfino descobriu o câncer de laringe em 2012. Passou por longo tratamento. Mas em 2017, a doença se agravou e ele precisou fazer uma cirurgia de remoção da laringe e das cordas vocais. Eu saí de casa falando e voltei pra casa mudo. E eu queria que as pessoas me entendessem. Eu não conseguia compreender que eles não tinham como me entender. Tudo difícil pra família. Falta de conhecimento total. Eu não conhecia nenhum artigo estomizado. Eu nem sabia o que era isto, né? A dificuldade muito grande. Hoje ele se comunica com uma laringe eletrônica e conta com muito carinho de quando aceitou o convite para participar do grupo GAL CEPOM. Lá fez grandes amigos e descobriu um novo olhar para a vida. E quando eu fui na reunião, eu cheguei meio envergonhado, assim, não sabia o que que me esperava, né? E foi chegando uma pessoa, foi chegando outra. Aí eu conheci o seu Osmir. Ele era laringe estomizado também há muitos anos. E ele era da cidade de Rio do Sul, foi lá para cantar no coral também e para a reunião. Aí daqui a pouco chegou um de Florianópolis, chegou um de Biguaçu, chegou de Tijucas, chegou de Rio do Sul. Como eu te falei, chegou de Jaraguá do Sul até de São Bento e um de Joinville, e foi chegando várias pessoas ali de Florianópolis. Aí nós começamos a nos comunicar.
Aí eu comecei a perguntar para eles como era. A minha vida mudou 100%. Então, ali foi um up, uma nova retomada, quando eu conheci eles. E são muitas as histórias parecidas como essa. Né, Elisa? Quanto acolhimento nesse lugar. Exato. O que me surpreendeu e surpreende até hoje é que cada paciente que chega é recebido pelos demais pacientes como um membro, como se fosse uma grande família. E isso é muito bacana. Por quê? Porque e são até pacientes mais velhos de idade, mas que se adaptaram e que entendem, né, o que aquele paciente mais jovem está passando, que foi o uso da sonda, que foi fazer o tratamento da radioterapia, mas que existe vida, sim, após um câncer de boca e garganta. E esse acolhimento mostra que os casamentos podem continuar, que o trabalho pode continuar e que pode-se fazer novos projetos e novos planos para a vida. Antes, você até destacou o reforço que veio com a criação da Associação de Câncer de Boca e Garganta, né? Associação Brasileira, né? Ela acaba trabalhando junto com vocês também, né? Sim, a associação, os fundadores da Associação de Câncer de Boca e Garganta, num primeiro momento, eu até fiquei como presidente, mas foi num período muito curto, foram pacientes do Grupo GAL Floripa, tá? E, na realidade, a associação, ela trabalha hoje, né, desvinculada do nosso GAL, no sentido de atividades, porque ela faz uma advocacy, ela mudou as políticas públicas, não só no nosso estado, como ela vem mudando as políticas públicas em todo o nosso país em favor do paciente de cabeça e pescoço. Quem criou foi uma paciente do CEPOM, do GAL, que hoje ela é presidente, que tem uma liderança e uma capacidade e uma capacidade enorme, né, de conquista e muito proativa. E o nosso GAL, ele serviu como modelo para outros grupos GAL via Associação de Câncer de Boca e Garganta para todo o Brasil. Então, existem outros GALs hoje no Nordeste, no Norte, no Centro-Oeste, baseado na experiência do GAL Floripa. Nossa. Elisa, vocês também têm um coral, né? Quando a gente fala assim, eles têm até um coral. Como que é isso? Então, na realidade, o coral, quando a gente pensa coral, aí todo mundo pensa aquele coral de vozes bonitos. Na realidade, a gente quer trabalhar as diferenças vocais, né? Como que a gente pode aceitar vozes diferentes sem aquele estranhamento auditivo, sem aquele rótulo de dizer isso está me fazendo um estranhamento. Então, em parceria com a Fundação Catarinense de Cultura, nós temos um professor que se prontificou, o Luiz Mesquita, e trouxe uma musicalização para esse nosso grupo, que fez um bem, e já diz o velho ditado, quem canta seus males espanta. Então, os pacientes adoraram. Um foi tocar violão, o outro foi tocar acordeon, resgatou o acordeon, o outro pandeiro. E aí, são coisas que ninguém mais pensa, agora eu estou mais velho, vou cantar, e ainda com essa voz, e todo mundo se diverte muito, né? Então, a gente fez algumas apresentações e continua nos encontros, sempre tendo uma parte do encontro mensal, uma parte de música. Para alegrar, né? Para alegrar esse grupo, né? Acho que esse grupo Exatamente. realmente é um grupo de acolhimento, né, Elisa? O nosso tempo é curto, a gente poderia ficar falando muito mais aqui sobre as histórias desses pacientes, sobre todo esse trabalho desenvolvido pelo GAL, mas eu gostaria que você deixasse então uma mensagem final para a gente sobre esse acolher. Quem que pode acolher, né? A importância de saber lidar com o diferente e a diferença no mundo é que muda e que faz a gente evoluir enquanto pessoa, enquanto ser humano. Então, quando você vê alguém, alguma pessoa diferente, falando com uma voz diferente ou com um aparelho diferente, não estranhe, pare, escute, ouça, que você vai entender. Não são só os especialistas que entendem esses pacientes. Todos nós podemos entender.
A gente precisa apenas ter o quê? Paciência, olhar e querer estar e entender aquela outra pessoa, mesmo sendo diferente da gente. Ai, que mensagem linda. Obrigada, Elisa. Eu é que agradeço a oportunidade de estar divulgando, porque eu acho que a informação é tudo. E no câncer de cabeça e pescoço, a prevenção, saber que existe tratamento, reabilitação e vida após um câncer de cabeça e pescoço. Vida longa aí, o Gal. Obrigada e obrigada pela oportunidade. O programa Rede de Inclusão de hoje fica por aqui. No próximo, a gente vai contar outra história de outros projetos tão importante quanto.